Mulher, bem-vinda ao Clube de Produtividade Feminino Café com Gás, habitualmente às 7 da manhã. Aqui você vai encontrar ânimo, disposição, alegria, verdade, intensidade e principalmente, mulher, muito gás para despertar você para brilhar. E vem porque nesse dia vai ter muito gás. O gostoso, sabe o que é? E a gente viver cada momento da nossa vida com intensidade. Eu achei aqui muito bacana, tipo, a Dani falou, olha, vou tomar um vinho com meu marido, que legal. Camila, que tá com um bebê novo, que tá com criança e tal, vou cuidar das crianças. E esse aqui tá a chave pra gente aprender a viver cada momento da vida sem frustração. Quando você vive com intensidade o teu momento, quando você respeita o teu momento, quando você vive com respeito e com alegria, com satisfação, é tão impressionante, porque isso vai fazer com que lá no futuro, num outro momento de vida, você olhe pra trás e fala, olha, eu vivi tudo que eu precisava viver. Esse que é o gostoso, sabe? Quando às vezes, você já deve ter falado isso, eu já falei isso, sabe? Atira a primeira pedra quem nunca julgou alguém. Quando você olha um homem mais velho e tal, e você vê ele tendo atitudes infantis, lá, né, de quando era, que deveria ter tido quando adolescente e tal, aí você olha e fala assim, aí ó, olha lá o cara, coroa e tal, querendo ser meninão. Mas o que acontece? Tudo existe, né, eu não sou psicóloga, nem coach, nem nada disso, mas tudo existe um porquê, né, então o cara muitas vezes pulou etapas, o cara muitas vezes não viveu aquela etapa da vida, e aí depois se frustra. Então é isso que é bacana, tipo, eu lembro quando eu e meu marido nós tivemos as crianças, gente, a diferença era 1 ano e 6 meses, eram 2 bebês, 2 fraldas, 2 mamás, eram 2, tudo, não tinha, a gente não dormia, sabe, a gente ficou bastante tempo sem dormir, sabe, só cochilando, comendo, e eu normalmente aqui em casa eu como mais rápido que todo mundo. E aí meus meninos, aí eu como, levanto da mesa e já lavo ali o prato e tal. Agora que eu tô almoçando com eles aqui, e aí começou as indagações, aqui é tudo indagação. Mas por que você come mais rápido, mãe? Toda vez você come mais rápido. Mas não... E eles começaram a questionar, eu falei, meu filho, sabe por que a mamãe come mais rápido? Por quê? Porque quando vocês eram bebês, se a mamãe não comesse mais rápido, a mamãe não comia. E é a pura verdade. Eu acostumei a engolir a comida e não mastigar. E eu tava tentando explicar pra eles. E o Júnior falando, filho, não é bom comer rápido, não é uma competição e tal. Na questão da mastigação. Mas eu criei o hábito errado de engolir a comida, de não mastigar. Porque era assim, o Júnior tinha que segurar os meninos pra eu comer. Ou eu segurar pro Júnior comer. E aí chorava, aquela coisa. Então eu comia rapidão. Porque senão você ficava enrolada com criança, aquela coisa toda. E eu criei esse mau hábito. Então eu tava tentando explicar isso pra eles, né? Mas o que acontece? Eu tenho assim, apesar dos pesares, né? Da correria, daquela coisa, eu tenho aquele sentimento de que, poxa, eu vivi aquilo muito bem vivido, sabe? Se você me pergunta hoje assim, Ariane, você quer ter outro filho? Não! De jeito nenhum, porque eu sou muito realizada como mãe. Outra pergunta que me fala assim, Ariane, você quer ser mãe de menina? Quando que vai vir uma menininha? Gente, é batata. A galera geral me pergunta isso. Eu não tenho vontade nenhuma de ter uma menina. Eu sou muito realizada com a galera aqui de casa, com os machos aqui de casa. E eu penso assim que Deus, ele deve me ver muito forte. Porque pra dar 3 homens pra eu cuidar, ele acha que eu sou assim, power. Mas é exatamente isso, quando você vive o seu momento com intensidade, sabe, sem pensar. Eu fico muito vendo assim, tipo, a pessoa tá prestando vestibular e aí ela tá comparando a vida dela corrida de estudar a madrugada inteira, de prestar vestibular, com alguém que já tá estável, com alguém que já passou por esse momento, com alguém que já tá bem na carreira. Então não tem como você comparar esses 2 momentos. E quando você tem esse entendimento, isso te faz bem. Eu falo, gente, que a produtividade, e eu consegui ter êxito na produtividade na minha vida justamente porque eu tive esse entendimento que a grande maioria dos cursos de produtividade não tem. Quando você compra um curso de produtividade, quando você lê um livro de produtividade, é uma produtividade engessada, é uma produtividade rígida de que você tem que fazer desta forma porque isso é o que te faz ser produtiva. E eu tive esse entendimento e eu acredito que esse é o diferencial do meu curso. Por quê? Porque a produtividade ela tem que levar em consideração o seu momento e a sua personalidade, tá?
cada pessoa tem uma personalidade. Então tem gente que tem uma personalidade de ter os horários fixos, de ter tudo cronometrado, de ter uma planilha, tem gente que tem essa personalidade. E ela vai ser produtiva da forma dela. Agora tem gente que não. Tem gente que é um artista, né? Eu falo artista porque normalmente o artista ele é mais solto, ele é mais livre, ele não tem essa produtividade rígida. Mas quer dizer que porque ele gosta mais de liberdade, ele não pode ser produtivo? Você entendeu? Então a gente precisa entender. E o momento, poxa, porque eu tenho o meu momento, eu tô vivendo o meu momento de ter filhos pequenos, quer dizer que eu só posso ser produtiva depois que a galera sair de casa, depois que a galera casar e sair de casa? Não, você entendeu? Então é isso que eu falo na minha produtividade, no sentido que a gente tem que respeitar o nosso momento e a nossa personalidade. Bom dia, Cissa! Que saudade de você! Seja muito bem-vinda! Nós vamos falar sobre prioridades hoje, tá, gente? Vou te ajudar. Falei pra vocês que eu ia trazer uma ferramenta aqui de priorização. Nós vamos falar sobre isso hoje. Então você tem que levar em consideração essas duas coisas aí da produtividade para que você tenha êxito, para que você tenha sucesso, para que você possa ser produtiva. Gente, é muito bacana o meu relacionamento com o meu marido. É de verdade, assim, não é hipocrisia não, mas o que acontece? Nós somos o oposto do oposto, tá? Então o meu marido, ele é artista. O meu marido, ele tem uma personalidade totalmente diferente da minha. O meu marido, ele não é uma pessoa de planilha, ele não é uma pessoa assim de horários, ele não é uma pessoa de anotações. E eu sou, tá? Eu sou disciplinada, eu sou de anotação, eu sou de horário, eu sou de riscar, de ticar, eu sou exatamente isso. E durante muitos anos a gente teve conflitos mega, assim, sabe? Conflitos estrondosos. E quando entrou a produtividade na minha vida, assim, mudou muitas coisas na minha vida, inclusive o casamento. Hoje eu posso te falar que o meu marido é produtivo, mesmo com a personalidade dele, e que a gente consegue trabalhar junto. É claro que não somos perfeitos, não tô falando isso aqui de forma alguma, tá, gente? Não somos perfeitos, temos as nossas crises, os nossos problemas, natural. Mas o que eu tô querendo mostrar pra vocês é a questão da personalidade. A personalidade dele é totalmente diferente da minha, mas ele é produtivo, sabe? Ele consegue, nas características dele, ele consegue realizar aquilo que ele quer hoje. Entendeu? Então, é isso que é o importante você entender. Muitas vezes você fala assim, poxa, Ariane, pra mim não dá, porque eu tenho minha personalidade complicada, eu não gosto de nada me cercando, de nada. Não, na tua personalidade você consegue encontrar a sua produtividade. Entendeu? No teu momento atual, seja lá o tipo que você tá vivendo, você consegue encontrar a sua produtividade. Aí você pode ter certeza absoluta. Você não precisa se adequar a uma caixa, a um método, a um trem fixo assim pra você ser produtiva, viu? Fica aí a dica. E aí vamos falar hoje sobre prioridade. E aí eu trouxe aqui o título dessa live. É uma frase da Fran Hauser. Acho que é Fran Hauser o nome dela, é Fran. Se tudo é prioridade, nada é. Falei pra vocês aqui que um dos princípios muito importantes da produtividade é priorizar. Se você não prioriza, gente, não tem como você ter sucesso, não tem como você ter êxito na produtividade, não tem como você ter êxito na sua vida. Tá? Se você não prioriza, você fica esgotada, você fica sobrecarregada, você fica... não consegue, sabe? É igual aqui em casa, mas acho que o interessante está aí. Nos completamos, mas até chegar a essa conclusão rola os estresses. Exatamente, Dani. Ontem eu e o Júnior, a gente estava fazendo uma consultoria. E aí, pelo Zoom, sabe? E a gente estava fazendo essa consultoria, gente. Foi muito interessante, porque a gente lembrando de coisas do passado e tal, e gente, a gente tipo quase se matou, assim, sabe? A gente só não se pegou fisicamente porque Deus, mas a gente teve muitos conflitos, a gente brigava dia sim, dia também, por causa desse oposto. Mas assim, quem persevera sempre alcança, né? Hoje a gente vive muito bem e é interessante que a gente se complementa, igualzinho você falou aí, Dani. A gente se complementa, né? Então nas dificuldades que eu tenho, são as forças dele, e vice-versa, né? Nas dificuldades dele são as minhas forças e a gente se ajuda. E isso que é o bacana de um casal, tá, gente? Mas não é receita de bolo, não é assim
algo fixo e plano pra todo mundo, e nem assim, poxa, eu queria que meu casamento fosse assim. Não é, gente, é uma construção, tá? Não tem um negócio assim, poxa, eu casei e vai ser um mar de rosa e vai dar tudo certo e viveram felizes para sempre, tá? É uma questão de uma construção mesmo, é algo de você ir galgando ali todos os dias até ficar bacana, até ficar legal. E na realidade é igual conhecimento, tá? Casamento é igual conhecimento, nunca fica bacana, fica legal. Todos os dias você precisa de mais. Então conhecimento todos os dias é importante você adquirir. A mesma coisa do casamento. Uma construção, todos os dias você vai melhorando, ele vai melhorando. E as coisas vão ficando legais, tá bom? Tá bom, gente? Vamos lá pra... Ai, gente, olha só. Deixa eu falar aqui. Hoje, a live de hoje, produtividade e companhia, né? As pessoas que eu tenho trazido aqui pra gente conversar. Hoje eu vou falar com a Priscila, e ela é psicóloga, e ela trata, gente, achei muito bacana o perfil dela. Quando eu fui lá, me gerou muita curiosidade o perfil dela, viu? Porque fala sobre o resgate da menina interior ferida. Eu falei, mas o que é essa menina interior ferida? E fala o resgate da mulher selvagem também, eu achei assim. E aí comecei a fuçar e comecei a aprender, e tem tudo a ver com a nossa produtividade. Muitas vezes você fala assim, poxa, Ariane, eu anulo os meus sonhos. Eu não consigo sonhar, eu não consigo realizar os meus sonhos, eu não consigo cumprir as minhas metas, eu não tenho disciplina, eu não consigo cumprir porque a opinião das pessoas, por mais que você fale assim, olha, diz não e tal, mas Ariane, a opinião das pessoas, ela é um peso muito grande pra mim, é um peso muito grande nas minhas costas. Então essas coisas, esses sintomas, é referente a algumas feridas, nossa, algumas feridas que nós nem percebemos, que passam desapercebidas. E essa psicóloga, ela trata sobre esse assunto, sabe? Sobre a reconstrução da nossa vida, da nossa carreira. Muito interessante. Então hoje, às 8h07 da noite, nós iremos falar sobre isso. A gente vai fazer um link bem bacana, tá? Com a produtividade, com aquilo palpável que você não consegue, tá? E a gente vai trazer ali o motivo do porquê que você não consegue, que são feridas, são problemas mais internos, que são escondidos, tá? Ali com aquela casca ali, né, de ferida, e a gente não consegue ver. Mas bora lá, priorizar. O que é priorizar, como eu tenho falado pra vocês? Priorizar é escolher, tá? Então eu escolho algo em detrimento de outra coisa. Quando eu priorizo os meus sonhos, é o que eu disse pra vocês na questão do dizer não. Quando eu priorizo os meus sonhos, não é que eu tô fazendo mal pra pessoa, não tô dizendo não pra pessoa, eu tô dizendo sim pra mim, pros meus sonhos, pra aquilo que eu quero, tá? Então isso é priorizar. Então, quando você faz algo e deixa outra coisa de lado, você está priorizando, tá? Então, você faz isso mesmo inconscientemente. Se você não sabia antes o que era priorizar, você já fazia isso mesmo inconscientemente. E aí, aqui mora o pulo do gato na nossa vida como mulher, tá? Aqui mora o pulo do gato. Por quê? Porque a gente faz isso, tá? Só que a gente faz isso e não prioriza a gente. Esse que é o negócio, a gente prioriza. Então a gente prioriza fazer as coisas no trabalho e não fazer pra nós. A gente prioriza fazer as coisas pra amiga e não fazer pra nós. A gente prioriza fazer as coisas pro mundo e não fazer pra nós. Fala a verdade se não é isso. Eu sei porque eu já fiz isso muitos anos da minha vida. Eu passei a minha vida toda priorizando as outras coisas em detrimento do que eu gostaria, tá? E eu não tô, gente, aqui de verdade. Deixa até eu rasgar o verbo aqui. Que de verdade, nesse Instagram não é uma apologia ao culto da felicidade, de que eu tenho que ser feliz e que exploda os outros, de forma alguma. Não é uma apologia a feminismo, eu sou feminista, de jeito nenhum. Aqui eu valorizo demais o papel homem, o papel mulher. Aqui eu valorizo demais a fé, eu valorizo demais a opinião do outro, eu valorizo demais. Só que aqui eu valorizo também a minha opinião, eu valorizo também a sua opinião. Então é importante a gente entender isso, você entendeu? Porque normalmente a gente valoriza só a opinião dos outros, só a opinião dos outros é importante, a gente vai se deixando de lado, tá? Então é importante você falar, mas uma vez eu recebi um e-mail falando, uma mensagem falando assim, Ariane, você fala, sabe, num perfil que fala de empoderamento, ops, calma aí, não é bem empoderamento. Não tô falando aqui sobre empoderamento da mulher e de que a mulher é o cara e o resto é resto. Não é isso de jeito nenhum, tá, gente? Se você me segue pensando que é isso, sinto muito, mas não é isso. Não acho que
Eu acho que todo mundo tem valor, tanto mulher quanto homem tem valor. O meu marido, ele faz coisas que eu não faço e ele tem um valor sobrenatural na minha vida. Então a gente precisa entender exatamente o que eu falo aqui pra gente não errar. Então quando você prioriza, você já priorizava, só que você prioriza os outros e não prioriza você. Então é importante você aprender a priorizar pra você priorizar você também. Então tem algumas metodologias, eu vou te dar 3 ferramentas aqui pra você priorizar. E como eu disse, como eu falo muito aqui, eu não gosto daquela regra, sabe? Que tem que ser assim, pronto. Todo mundo tem uma personalidade. Por isso que eu vou te dar aqui 3 ferramentas e você faz o que se adequa a você, o que é melhor pra você, o que pra você faz mais sentido, tá? Isso pra mim é o legal da prioridade, da produtividade. Então a primeira metodologia que eu quero apresentar pra vocês é uma priorização de tarefas por ABC, pelo critério ABC e ordem numérica. O que quer dizer isso? Você vai priorizar no teu planner as tarefas ali A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2, C3. Tô apresentando essa metodologia, mas eu não uso essa metodologia, tá, gente? Mas é importante você saber para ver se adequa a você. O que essa metodologia faz, tá? Ele entende que tipo o A, ele é a alta prioridade do teu dia. Então o A é aquilo que você tem que fazer hoje, porque senão você vai ter sérias consequências ou você vai ter prejuízo financeiro, alguma coisa assim. Então tudo que você listar como A no teu dia é que você tem que fazer hoje, entendeu? O B são as tarefas que são importantes, tá? Mas que se você fizer hoje, se você fizer amanhã, não vai ter tanto prejuízo assim, você entendeu? Se você fizer e dá pra fazer amanhã, dá pra fazer depois de amanhã, é importante, mas você não vai morrer, você não vai ter prejuízo financeiro se você não fizer hoje, ou hoje, amanhã ou depois, beleza? E o C? O C é o quê? É uma tarefa opcional, é uma tarefa que você pode fazer hoje, você pode fazer amanhã, você pode fazer no decorrer da semana. Então você vai pegar suas tarefas e você vai priorizá-las, A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2, C3, tá? Existem alguns críticos dessa metodologia, e eu concordo em algumas partes com relação a isso, que diz o quê? Que se uma tarefa não é para ser feita hoje, ela não deveria estar escrita ali no teu planner naquele dia. Por quê? Porque gera aquele sentimento de procrastinação. Sabe quando você termina o dia e você não deu check ali na tarefa? Aquele sentimento de que não foi realizada aquela tarefa? Isso não faz, então é legal. Então tem alguns críticos que falam exatamente isso, tá? Aquela sensação, ela pode gerar aquela sensação de fracasso, de que você tinha um monte de coisa pra fazer e que você não fez quase nada. Então alguns críticos falam até assim, poxa, o C se é uma tarefa opcional, ela não devia estar ali porque tinha que estar em outro lugar, não devia estar ali. É bacana em algumas coisas, tá? E não é bacana em outras. Você analisa aí pra ver o que você acha, tá bom? Aí tem uma metodologia, a segunda metodologia, que é a metodologia numérica. Ela simplesmente vai numerar por prioridade. Então eu tenho ali as minhas tarefas do dia, então é 1, 2, 3, 4, 5. É do 1 pra lá. Gente, isso é bacana porque assim... E eu já pensei isso e eu já vi outras mulheres falando. Eu não sei se você aí, que é esposa ou namorada, me diz aí se acontece isso com vocês. Quando vocês compartilham, tipo, eu já falei pra vocês que eu e meu marido, a gente compartilha um Delist, que é um aplicativo de tarefas, né, e tal. E aí, você coloca lá a tarefa, a lista de tarefas, aí a pessoa vai lá pra última da lista. Aí você olha e fala, mas e as outras aqui de cima? Ah, não deu tempo de fazer. Tá, não deu tempo de fazer tudo, mas por que não fez a primeira? Se a primeira tá no primeiro lugar, é a primeira. Era ela que tinha que fazer primeiro. Por que me faz a última tarefa da lista? Me diz aí se já aconteceu com você isso. Gente, eu quero morrer. Você entendeu? Se é a primeira, é a primeira. Então, essa metodologia, ela é por prioridade numérica, 1, 2, 3, 4, tá? Então você vai pegar e você vai priorizar de acordo com o número ali. A tarefa 1 é a primeira tarefa a ser desenvolvida, a tarefa 2 é a segunda tarefa a ser desenvolvida. Legal? Gente, a escolha da metodologia é de vocês, tá?
mas é importante vocês priorizarem, vocês escolherem algo. E aí a terceira metodologia que eu quero apresentar para vocês, e na realidade eu trouxe porque eu quero contar a história dessa metodologia que eu achei fantástica. A metodologia em si é muito simples, mas a história da construção dessa metodologia é muito bacana, que é a tabela de priorização de Fraunhofer. Tabela de priorização de Fraunhofer. É ela que fez essa frase que eu coloquei aí pra vocês. Tudo é uma prioridade. Se tudo é uma prioridade, nada é. Se tudo é uma prioridade, nada é. É muito verdade isso. Fraunhofer é muito interessante. Ela resolveu fazer essa tabela, porque o que acontece? Ela estava de licença maternidade. E aí foi nomeado na empresa dela um novo CEO. E ela, em licença maternidade, ela se desesperou. Ela falou: se eu não voltar a trabalhar agora, se eu não fizer conexão com esse meu chefe, se eu não ajustar, se eu não me apresentar a ele e tal, eu posso sofrer sérias consequências na carreira. E aí ela voltou a trabalhar, mesmo em licença maternidade, com um bebê pequeno. E aí o que aconteceu, gente? Ela surtou. Ela surtou, sabe? Ela diz assim que ela gastava energia demais tentando tirar daquela lista de tarefa um monte de tarefas pequenas e foi sobrecarregando e foi acumulando e ela surtou. Foi aí que ela, com o mentor dela, foi o mentor dela que falou isso pra ela, por isso a importância, muito legal ter um mentor. E aí ele diz assim, ó, ele disse assim pra ela, ó, que ela deveria escolher o que realmente importava. Gente, o que é escolher o que realmente importava? É o que eu fico batendo aqui na tecla com vocês sobre priorizar. Priorizar é isso, é você escolher o que realmente importa. E o que importa não é o que realmente importa para a sociedade, não é o que realmente importa para o seu marido, não é o que realmente importa para os teus filhos, é o que realmente importa para você. Se eu for escolher o que realmente importa para os meus filhos, eu vou passar o dia inteiro na sala assistindo videogame com eles. Videogame, Mario Craft, sei lá o que. Porque isso é o que importa para os meus filhos. Você entendeu? Então é muito importante você aprender a escolher, mas não escolher qualquer coisa. Escolher o que importa pra você. E aqui que é o sentido, aqui que é o que da questão da priorização. Foi aí que ela resolveu construir essa tabela, ela teve esse insight, é algo muito simples, mas ela resolveu construir essa tabela por causa disso. E eu achei muito bacana porque, gente, quantas de nós, mulheres, já não chegamos nesse momento. Eu não voltei a trabalhar quando eu estava de licença maternidade e tal, mas assim, surtar, eu já quase surtei. Você acumula funções como esposa, como estudante, como filha, como mãe, como empreendedora. Você vai acumulando e é tanta coisa pra fazer. Você chega no final do dia exausta, cansada. E aí ela desenvolveu essa tabela e eu achei muito bacana a história dela. E aí diz assim, ó: foi então que ela entendeu que ela não estava conseguindo impor limites para si mesma, tá? Gente, olha só. Você precisa priorizar, né? Você precisa escolher o que realmente é importante pra você. Segundo, você precisa impor limites pra você mesma, porque senão você quer fazer tudo. Como eu disse pra vocês, se você não delega, se você não diz não, você quer fazer tudo e você fica sobrecarregada, tá? E aí o que gera quando você fica sobrecarregada? Ansiedade, frustração, tristeza, depressão. Gente, gera tudo isso quando a gente não sabe priorizar, quando a gente não sabe escolher o que é importante pra nós, quando a gente não sabe impor limites pra nós. O resultado é esse: frustração, ansiedade, depressão, uma tristeza profunda e por aí vai. Queremos abraçar o mundo. Exatamente, Dani. Quando a gente quer abraçar o mundo, é impressionante. Você não tem braço para abraçar o mundo. E aí, quando você não tem braço para abraçar o mundo, algumas coisas caem no chão. Algumas coisas podem se quebrar. E aí, o problema é, normalmente o que quebra somos nós. É o nosso sentimento, são os nossos sonhos, são as nossas metas. O que quebra é o que a gente quer, tá? E aí, então, vamos lá. Como que você pode fazer essa tabela que é muito simples, tá, gente? Essa é a terceira a metodologia de priorização que eu tô passando pra vocês. Vocês escolhem o que faz mais sentido pra você. A primeira coisa, você vai determinar o que são os não negociáveis. Não negociáveis pra você. Nossa, tô com alguma coisa no olho.
tá? Então o primeiro passo para fazer a tabela da Fran é determinar os não negociáveis para você. O que para você é importante é batata, que você não tem como negociar, que você não tem como abdicar, você não tem como abrir mão, você entendeu? É a primeira coisa na tabela. Aí o que ela faz? Ela fez um X, uma linha vertical, uma linha horizontal. Então são 4 quadrantes, e ali nesses 4 quadrantes ela coloca em cada quadrante o que é importante para ela, tá? Então nisso aí você vai colocar para tua vida, você vai adequar para tua vida o que é importante para você nessa tabela da Fran. Então você vai fazer um X, você vai colocar em cada quadrante o que é importante para você, tá bom? Na tabela dela, só para você saber, ela colocou ela colocou família e amigos, ela colocou carreira e ela colocou mundo. Olha só que interessante. Então a tabela dela, ela colocou esses 4 quadrantes que eram importantes para ela. Família e amigos, carreira e mundo. O que é importante para você, você vai colocar nessa tabela, tá bom? Aí, o segundo passo, tô falando pra vocês que é bem simples mesmo, tá? A tabela dela. O segundo passo é o quê? Depois que você colocou esses títulos, você vai listar as tarefas, as atividades importantes, tá? As prioridades de cada caso. Tá? Então você vai fazer o teu X, vai estabelecer 4 quadrantes importantes da tua vida. A gente pode aqui exemplificar os teus papéis, os papéis importantes da sua vida, as coisas que mais fazem sentido para você, você vai colocar nesses quadrantes. É uma sugestão, mas eu te oriento muito colocar você como prioridade nessa ferramenta, tá? Você é muito importante, então eu acho que você deveria se colocar como um quadrante também, mas a escolha é sua, tá? E aí você vai listar as suas maiores prioridades em cada campo. Lembrando, muito interessante lembrar que o que não é encher, gente, de tarefa. Quando a gente fala de planejamento, não é encher de coisa que tem que fazer. Poxa, eu tenho tanta coisa pra fazer e coloca tudo lá na tabela. Não é. Porque aí não é prioridade. Vamos voltar à frase da Fran. Se tudo é prioridade, nada é. E aí se nada é, a tua vida vai virar uma exaustão completa. Porque se nada é prioridade, na verdade, se tudo que você tiver que fazer, você tem que fazer, então nada tá sendo prioridade e a exaustão, o cansaço, a frustração vai vir. Tá? Então, a primeira coisa da tabela da Fran é você pegar e definir, tá, o que são os não negociáveis. A segunda coisa é você estabelecer ali as tarefas prioritárias. Eu acho que aí dá pra você pegar e pensar assim, o que é uma prioridade pra mim, se eu tiver ali num quadrante, tá? O que é uma prioridade pra mim, Ariane, que vai trazer um efeito muito bom, que vai fazer com que 20% do meu esforço dê 80% do meu resultado. Olha só que legal, né? Então, o que é prioridade pra você, você vai colocar ali, tá? E aí, vem aqui o pulo do gato. O que acontece? Você estabeleceu a tua tabela, aí você colocou ali as tuas prioridades, aí você escreveu ali tarefas que é importante, que você precisa fazer. Aí o que acontece? Ficou uma galera de fora, ficou assim uma relação de tarefa do tamanho do mundo que não está aqui. Ou seja, você identificou que essa relação que você nem sabia não é prioridade, entendeu? Ela não vai impactar na tua família, ela não vai impactar na tua vida como mulher, ela não vai impactar na tua carreira, se isso for prioridade na tua vida. Então, ou seja, aquela lista de tarefas que você tinha que fazer, que não tá na tua tabela de prioridade, o que você tem que fazer, gente? Não. É aqui que tá o pulo do gato. O que não é prioridade é não. É você falar, olha, não dá, não posso, delega pra alguém, passa pra frente. Você entendeu? Aqui é o dizer não. Se não tá na tua lista de prioridades, você diz não. Tá? E assim, faz parte do exercício, como eu disse pra você. Se você diz sim pra esse monte de coisa, você tá dizendo não pra tua filha, né? Tipo, no caso dela, ela fez a tabela porque ela tava exausta. Pra ela, a carreira e a filha era muito importante. Então, o que acontece? Ou ela dizia não pra essa galera de tarefa que tava aí no colo dela ali pra ela fazer, ou ela tava dizendo não pra carreira dela e pra filha, que era muito importante. Então, a pergunta é, você vai dizer sim para suas coisas, pro que é importante pra você, ou você vai dizer sim pra todo o resto? Entendeu? A pergunta é essa dessa manhã, tá? O sim é para as coisas importantes para você, você vai dizer sim para suas prioridades, ou você vai dizer não para suas prioridades e sim para o resto?
Aí, o que acontece, né? O objetivo da tabela da investidora era fazer com que suas próprias prioridades ocupassem a maior parte do seu tempo, tá? Idealmente em torno de 80%. Assim, ela só teria que se dedicar às tarefas administrativas, às outras tarefas, 20% do tempo dela. Olha só que bacana. E aí, o que acontece? Ela estabeleceu mais 2 passos na tarefa dela, tá? Viu como que é simples, gente? Coloca aqui, me diz aqui se vocês acharam simples ou se tem alguma dúvida com relação às prioridades. Coloca aqui pra mim. Tá? Aí o seguinte, o terceiro passo, ajustar o seu calendário e as suas listas de tarefas de acordo com as prioridades listadas. Você vai ajustar, então, no teu calendário, no teu Google Calendar, no teu calendário ali, no teu planner, você tem que ajustar os teus compromissos de acordo com o que está na tua tabela de prioridades. Não é você fazer a tua tabela de prioridades, guardar ali na gaveta, pronto e acabou. É algo que tem que estar linkado com a tua agenda, tá? Com o teu calendário, tem que estar linkado, tá? E aí ela diz algo muito bacana, ó. Comecei a mudar a minha agenda e meus compromissos, dizendo não e delegando alguns pedidos que não me levariam em direção às minhas metas. Você viu que bacana? Comecei a mudar a minha agenda e os meus compromissos, dizendo não e delegando alguns pedidos que não me levariam em direção às minhas metas. E aí, que bacana, isso é o seguinte, a hora que você começar a fazer isso, vai ter estranhez, vai ter gente reclamando. E, gente, é um processo, não é assim, vou dizer não pra tudo, pra todo mundo e pronto, e acabou. Não, é um processo. É o que ela tá falando aqui, ó. Comecei. Você vai começar. Daqui uns dias vai se tornar hábito, vai se tornar automático, tanto para você quanto para as pessoas que estão à sua volta. Muitas coisas, as pessoas que estão à sua volta, ela nem vai te pedir. Por quê? Porque ela já sabe que isso não tá na tua lista de prioridades, que isso não é, então ela já nem vai te pedir, entendeu? Então a gente vai ensinando a nós mesmos e as pessoas que estão à nossa volta. Tá? Gostei da tabela. Bacana, né, Dani? Eu achei muito interessante mesmo, tá? E o quarto passo que ela colocou, tá? Que ela começou a checar as prioridades dela com frequência. Isso é interessante, por quê? Porque o que hoje é prioridade para mim, amanhã pode não ser. Eu já falei aqui pra vocês. O que hoje, por exemplo, vamos supor que eu tô na faculdade, eu tenho que entregar uma monografia. Então, minha prioridade 0 é entregar a monografia. Então, eu vou ficar a noite toda fazendo monografia. Essa é a minha prioridade. Mas semana que vem pode ser que eu já entreguei e não vai ser mais minha prioridade. Então, o quarto passo é você checar constantemente quais são as suas prioridades. Se as suas prioridades se mantêm, se mudou, se acrescenta, se tira. Isso é muito importante porque não é estático, tá, gente? Não é algo estático que é isso, pronto e acabou, tá? E é importante você entender que essa tabela, basicamente, do que eu li, do que eu aprendi da tabela da Fran Hauser, essa tabela, ela traz o quê? Ela traz em resumo, ela traz uma visão das tuas metas, dos teus objetivos. E isso é bacana, sabe? Eu falo muito aqui do poder da visualização. Isso é muito bacana, então isso vai te ajudar você ver aquilo que você quer, onde você quer chegar. Entenderam? E aí eu volto na frase da Fran, que eu acho muito importante, eu acho que, né, é algo que você tem que repetir hoje durante o dia. Se tudo é uma prioridade, nada é. Você entendeu? Se você pegou lá uma lista de tarefas e tá tudo no mesmo nível, gente, tá tudo assim igual, então quer dizer que você não tá priorizando nada. E aí quando você não escolhe, quando você não prioriza, quando você não escolhe, presta atenção nisso que eu vou te falar. Quando você não escolhe, você é escolhida, tá? Então quando você não escolhe qual tarefa fazer, qual tarefa dominar, pode ter certeza que a tarefa vai te escolher. Muito legal e parece ser fácil de fazer. É bem facinho, Camila, é bem facinho, tá? E aí se a gente falar assim, não quero fazer a tabela da Fran Hauser, legal, faz a priorização numérica, que é 1, 2, 3, 4, tá? Ou a alfanumérica, é o perfil de cada um, tá bom, gente? É o perfil de cada um. Me diz aí se vocês gostaram, me aperta coraçãozinho, pelo amor de Deus, pra dizer que valeu a pena assistir essa live, que foi bom, que vocês vão implementar a priorização na vida de vocês, que vocês vão descobrir ali o que não é negociável, que vocês vão
dizer não pro que não é prioridade, isso é importante pra você, que você vai se colocar como prioridade. Espero que tudo isso esteja fazendo sentido pra vocês, gente. Eu falo muito disso, sabe? Eu acho que se eu conseguir colocar na tua mente que você é uma prioridade, eu já tô bem realizada nessa live, você pode ter certeza. Os corações. Gente, olha só. Antes da gente finalizar, deixa eu só dar o recado. Hoje à noite, às 8h07 da noite, nós teremos a live com a Priscila. E nós vamos falar sobre o resgate da menina interior ferida. Vai nos meus stories para você entender o que é esse assunto. E eu quero te pedir, como sempre, encaminha o post ou marca alguém que possa ser beneficiada com esse assunto de hoje à noite. Alguma amiga que não coloca, sabe, que anula os sonhos dela. Alguma amiga que não consegue colocar as metas dela para funcionar. Alguma amiga que se preocupa demais com a opinião contrária. Tudo isso tem um fundo, gente. Nós vamos falar hoje às 8h07 da noite na Produtividade e CIA. Então eu quero te pedir a tua ajuda para encaminhar isso para ela. E hoje é sexta. Você tá aqui comigo na sexta-feira, gente. Então o mundo merece saber que você parou a tua sexta pra me ouvir. Então eu gostaria muito que você tirasse um print dessa tela e que você postasse no teu stories me marcando e colocasse lá como frase: se tudo é uma prioridade, nada é. Posso contar contigo? Se tudo é uma prioridade, nada é. Então posta lá um print. E eu quero te agradecer por dedicar o teu tempo aqui comigo, por me ouvir. É tão valioso o nosso tempo e você parou aí um tempinho da sua vida para me ouvir. Então, muito, muito, muito obrigada. Eu sou muito grata a você. Desejo uma sexta-feira extraordinária na sua vida. Um beijo no coração, gente. A gente tá formando uma comunidade linda de mulheres assim crescendo, sabe? Cada uma com teu perfil, com teu jeito, mas sendo mais produtiva a cada dia. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Tchau.